Você consegue descansar pra poder comprar a minha prótese? Prótese de dente? Não, não, de mama mesmo, que eu já tive 13 filhos, tô um pouco caída, né? Quanto aos dentes, a gente deixa merecer, quer dizer que os otários tudo cai na nossa, dá dinheiro. Cala a boca, sinceridade leva a lugar nenhum. E aí, filho, ó, é sim ou não que eu não tenho sinal inteiro pra tu, não? Tá, é não. Pode pedir pro próximo lá, tá? Não, não vou pedir mais pra ninguém hoje, não, que eu tô cansada. Já tenho o dinheiro da prótese. Ah, então peraí. Por que que você não pediu a prótese se você só tem dinheiro pra comprar? É porque a despeito já tem, agora eu ajudava a comprar de bunda. E eu tenho que dar satisfação na minha vida pra tu? É! Ah, pra porra! Porra, eu, hein? Eu, hein? Você tá dando um... Mulher de hoje tem que ser completa, tá? Não é só silicone, não. Tem que, ó, sabedoria. Tanto tá bem completa, né? Que o silicone tá aí. Agora a sabedoria tá no... Olha! Ai! Boa, mãe! É isso mesmo! Vambora. Vambora e não se mistura com essa gentalha. Gentalha! Gentalha! Ah, tá achando que ia ser madruga? Vá pra porra! Ah, e outra coisa que vou te dizer, você sim devia ter sabedoria pra criar seus filhos, tá? E eu tenho, já mandei todos eles casar com os políticos. Político? É, que ganha dinheiro fácil. É, que fica se aproveitando dos inocentes, né? E tu faz o que com o canário, hein? Ah, ele que se aproveita do meu corpo. E a ruim de aproveitar que ele tá anêsica de pinto. Vambora. Ai, nem conhece ele. É isso mesmo, que eu levei ele tomando baixo. Mas sempre sou eu que dou mais. Diz que eu peguei a parte agora. Tu é a passiva? Que isso, mãe? Você metendo nas minhas intimidades? Não, eu tô falando da pessoa que doa mais, na passividade. Ah, tá. Eu tô tão desbaratinada que eu até entendi tudo errado. É isso mesmo, dona Graça. Ela sempre entende outra coisa, né, Maico? Uma vez eu falei pra ela assim, dá na minha cara. Dá na minha cara, tapa. Assim, um beijinho de amor, uma coisa. Ela virou a mão na minha cara, assim, meu ouvido ficou zunindo, meu queixo ficou barrado. Palhaça, mãe, ela que disse, bate, amor, bate. Não falei! Eu não falei! Cara, bate negócio, hein? Agora virou uma modinha, agora fica batendo na hora que tá fazendo amor. É palhaçada! Um dia desse tô eu lá, quase na coisa do... Tá. Aí o homem foi, tá, falei, me deu entupida. Isso! Ai, na minha cara, não. Mas já eu adoro uma porradinha de amor. Se por algum acaso... Te bater enquanto tava fazendo amor, denuncia. Que a pessoa ela tá ralada, tá aqui empolgada. Vou fazer o homem. O homem tá aqui empolgado e ainda tá com os olhos fechados. Ele vira, porra! É Maria da Penha. Foi assim mesmo, foi assim mesmo. Peraí. Eu já tô namorando o Michael há um tempo, eu não lembro de ter visto você. Assim. Não. Gente, dá licença. Ele é igual vitrine de joalheria, vê com os olhos, sem tocar. Pode deixar, fica à vontade, eu não ligo não. Tô aí. Mas eu ligo, tá? Eu ligo bem, tá bom? Que isso aqui desses dois aqui não presta. Mãe, me respeita, tá? Mas para! Para de ciúme! Não quero saber de ciúme! Que isso? Para! Para você, sabe? Ai, quer saber? Eu preciso sair. Eu tô calma, Maico! Calma, Maico! Eu não tenho meu espaço! Vem, Brito, me dá um eu forte! De mana real! É difícil, querida, é difícil. Nada agrada esse homem. Ele é muito exigente, o Darcy, sabe? Eu tô muito chateado mesmo. Mas eu vou mudar, Brit. Tu quer mudar? Eu quero. Então vou te dar uma dica. Ah. A clínica clandestina aqui da comunidade tá fazendo promoção. Calma. Garoto fizeram um pacote baratinho de lipoaspiração. De silicone. Eu mesma fui lá, quero dar um up na minha beleza. Faz isso rápido, viu, tá parecendo? Gracinha, né, Maico? Tu tá se achando a rainha do gelo, né, Frozen? Sabe o que eu vou fazer? O quê? Eu vou botar peito. E eu vou ganhar uma irmã travesti. Ué, não é novidade que ele quer? Não é coisa nova? Isso, pois então eu vou ser radical, Brit. Ai, peraí, gente, eu ouvi direito. Vocês estão falando que as próteses estão em promoção? O que tá acontecendo aqui, hein? Tu vem aqui pra fora fazendo escândalo com essa piranha? Me deixa, mãe, me deixa, tá? Me deixa que eu vou correr atrás dos meus sonhos. Ah, eu sou piranha, é? É assim. É, se eu sou piranha, o Cláudio é o quê? Tu tá insinuando o quê de mim, minha querida? Que eu e o Cláudio o quê? Eu sou a vaca. Eu não tô insinuando nada, até porque eu sei muito bem que o Cláudio tem bom gosto, né? Mas você
Fica em cima dele que nem urubu na carniça. Tu quer ver tu virar uma carniça? Tu quer ver tu virar uma carniça? Que o urubu vai vir em cima de tu? Tu quer ver? É ruim, eu só acho o Krause uma pessoa boa. Por isso que eu gosto dele. Um menino bom, que tem um músculo, que... Quem já tá com short molinho, viu? Mãe! Mãe, para! Tá maruca? Olha só, o Maico foi bem lá na clínica colocar peito. É. Mentira. Foi. Verdade. Meu Deus, como assim? Ele foi botar peito. Meu Deus do céu. É. Eu tô nervosa. Acho que... Vamos pra dentro. Eu. Tchau, Zé. Dentro. Depois me conta. Tá. Vou te contar porra nenhuma. Quero tu saber, me deixa, hein? Tu deixa a minha família que eu vou te botar um olho gordo com a minha chubaca, hein? Pelo amor de Deus, tá ficando doida? Ei, vou começar meu expediente, hein, bro? Ah, é? Pra você que tivesse acabado de acabar, né? Fica na moral, que minha colega tá aqui. Ah, é, colega? Tu faz tudo dentro do quarto com ela, tu chama de colega. Tá extrapolando, tu não acha, não? Também não acho que tá extrapolando, não. Tem a cara de uma menina, hein? Aí, deixa eu te falar uma parada. Se tiver construindo um negócio lá, me avisa. Me avisa que eu vou lá levantar o vergalhão pra você. Posso enfiar o vergalhão no seu tijolo. Pô, tu quer que eu enfie o vergalhão, brother? Tu? Tá segurada, você disse que era teu colega. Qual é o teu problema, meu irmão? Então não vai me encarar. Tá querendo, vai me encarar agora. Tudo, então você vai me encarar. Arraia! Tu não tá me vendo aqui, não? Tu não tá me vendo aqui, não, também, não? O que que é eu, hein? O que que tá acontecendo aqui, ô garota? Qual é, garota? Qual é, garota? Qual é a graça? Tu não tem nada com ele, pô? Porque ele não quer. A hora que ele quer, ele me come. Que isso? Que isso? Cara, isso? Tu ouviu? Eu tô com uma mediunidade forte. Eu não tô entendendo também. Eu tô com fome pra cacete, eu tô varado, pô. Tu tem mó varão, meu. Ô, isso, cara, eu não tô entendendo. Sai daqui. Tá demais essa entidade. Meu Deus, que isso? Acabou com chupadora. Ela é... Não, é... Acabou a madeira da... Você não aproveita pra comer um negocinho, hã? Eu fiz uma chubaca molho pardo e eu tô completamente louca. Come um negócio sem estar sozinho. Ih! Sobrete! Tô dormindo. Tá dormindo de olho aberto? Sonâmbula. Palhaçada, hein? Deixa. Não vai ter como. Esquece. Esquece de comer. Tu tá satisfeito com o que tu fez? Não. Tá ligado na mulherzinha que tava aqui comigo, brother? Aham. Discuti com ela, passou o maluco, levou meu retrovisor. E você deixou barato? Meu irmão. Meu irmão o quê? Primeiro que eu não tô falando contigo. Ai! Ai, chupa! Eu queria morder a orelha dele, brother. Aham. Porra, eu queria... Ai, Jesus. Olha aí. Dá um golpe! Eu vou tirar lá do judô. Ai, família! Tá tudo muito dolorido ainda. Ai. Ai, me dói tudo. Eu acabei de colocar peito. Vai, Brit. Para com isso, tu sabe que a mamãe é mó dramática. Mãe, olha eu. Meu Deus. Levanta, bicha, aqui quem desmaia sou eu, vai pra porra. É. Quem desmaia aqui é ela, e bicha, vai pra porra. E tu para de me remedar, Louro José! Cuidado! Olha aqui, que houve? Por que um peito só? Foi o que meu dinheiro deu, né? Maico, que isso, Maico? É meu peito pera. Pelo amor de Deus, Maico, não. Não, eu comecei a namorar você sem peito, quero você sem peito. Mas você vivia dizendo que tinha que mudar. Não se deve mudar por causa de homem. Homem nunca tá satisfeito. Ai, mãe. Chocolate é melhor que homem. Mesmo mole te satisfaz. Que lindo isso. Não é nada disso que você tá pensando. Pegou a gente. Pegou. Olha aqui, Darcy, eu vou tirar um negócio. O meu irmão tá longe de ser o homem que tu quer. Entendeu? Agora tu vaza aqui. Vaza! Tu ainda não me viu, maruca! Uma parcela no momento! Ai, eu vou sonhar com isso de noite, demônio! Demônio! Aí, Brits, tu me surpreendeu agora porque tu
fez igualzinho tua mãe, rapaz. Gostou, Cláudio? É, achei legal. Ah, mas é que no caso eu sou assim uma versão da minha mãe, né, Cláudio? É mesmo? Uma versão mais durinha. Sim. Que no caso assim, Cláudio, de mim, tá tudo em cima. Opa. Ainda. Deixa eu falar um negócio pra você. Eu tô indo lá porque eu no banheiro tenho uma suíte pra eu resolver. Eu não tenho como ficar aqui, não. Para de negar teu desejo, cara! Vem, cara, que eu sei fazer massagem trântica. Você quer fazer massagem trântica? Eu quero. Como é que faz? Nessa parte eu coloco... O quê que eu coloco? Vem, bobo. Eu tenho dois mamiros. E mais o quê? Vem ver. E se eu for ver, não tem problema, não? Meu Deus do céu! Vem, Cláudio. Cláudio, eu não vou conseguir levantar daqui, Cláudio! É. Vem! A partir de agora eu faço o quê? Só pra eu entender. Agora tu me levanta primeiro, Cláudio. Tá bom. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou deixar essa merda aqui. Cara, eu vou te esperar! Tá bom? Eu vou te esperar, Cláudio! Essa pedra pôme no meu peito. Agora não tenho. Esse aqui não, que é isso? Coroa. Até a tua, Brite. Ai, mãe! Ai, mãe! Eu tava aqui, o Cláudio tava me dando aula de anatomia. É. E tu? Tu não ia botar peito? Eu desisti. As pessoas têm que gostar do mim do jeito que eu sou. Ó, oh, mas sei. É, mas tem que fazer umas melhoriazinhas aí também. É, bom, falei isso aqui pra ela, cara. Não precisa botar peito, que tá uma delícia aqui, né, não, princesa? Não precisa disso, não. Vou me agradar. Olha aqui, ó, falando de peito. Ah. Daniela já tá aqui, tem mais três noites, tá dormindo aqui todo dia, né? Tu não faz mãozinha pra mim no teu ouvido, não, hein, garota? Ai, parou? Parou. Olha aqui, vamos trazer um peito de frango pra ajudar na comida. Mãe, ai... Ué, meu irmão, o Cláudio dorme aí direto, ele traz o quê aqui? O salame dele, meu irmão? É um salamão. Olha aqui, ô Marraia. Não tô querendo defender o Cláudio, não, mas assim, o Cláudio traz coisas que essa sem sal aí não traz. É o quê? Uma pimenta biquinho, deve pimenta ser. Pimenta biquinho, não! É pimenta biquinho, pimenta biquinho, não! É o seu pimentão do cacete! Olha, vem pra minha cor, meu pimentão é grande! É ruim, hein? É do reino! É! É ruim! É, não mexe com pimenta dos outros, não, hein? Pimenta nos olhos dos outros é refresco! É, não sei porque essa piada é aqui, cara! É. Para, gente, eu tô muito sensível, eu não consigo nem opinar nessa discussão. Gente, acabou a discussão, porque eu vou falar. Se o homem subiu a montanha e nos campos verdejantes viu ovelha ainda que fêmea, olhai-a, lubrificastes, animal. Porque o pelo da ovelha resseca no sol. Mateus, versículo 7.